outras recordações. Ah, se você não tira, você sabe que você não sabe nem o que foi no local. É que a gente tem a blusa, né? A gente tem a blusa, mas eu gosto. Esse dia eu estava vendo no Instagram, foi minha nossa. Toda foto que tirei, vida, que lembro nada, eu não lembro. Lembrar o momento. É. Aí eu olhei pro Instagram, era pra você ver tudo, não sei se te atrapalha um pouco lá. Nem dá, mas o Instagram aqui é mais. Você não posta tantas fotos, o Instagram é pouco. Foi bem legal. Fiquei no lugar, passei bem. Só não sei quem vai sair. Ou não, né? Essa geração nova. Eu que é louco. Quero. Deserda. Fala, ah, esse era meu tio louco. É. Então já, ah, esse meu tio louco. Tá. Deixa eu ver. Ih, a valeta! Cuida aí, Elane! Valeta! Ih! Oi! Eu subi, né?